Eric Hermanson's Soul. A short story written by Willa Cather and read for you in both Portuguese and English. Please enjoy. It was a great night at the Lone Star Schoolhouse, a night when the Spirit was present with power and when God was very near to man. Foi uma grande noite na escola Lone Star, uma noite em que o Espírito se fez presente com poder e em que Deus estava muito próximo do homem. So it seemed to Asa Skinner, servant of God and free gospeler. Assim pareceu a Asa Skinner, servo de Deus e pregador livre. The schoolhouse was crowded with the saved and sanctified, robust men and women, trembling and quailing before the power of some mysterious psychic force. A escola estava lotada de salvos e santificados, homens e mulheres robustos, tremendo e vacilando diante do poder de alguma força psíquica misteriosa. Here and there among this cowering, sweating multitude crouched some poor wretch who had felt the pangs of an awakened conscience, but had not yet experienced that complete divestment of reason, that frenzy born of a convulsion of the mind, which, in the parlance of the free gospelers, is termed the light. Aqui e ali, entre aquela multidão encolhida e suada, agachava-se algum pobre desgraçado que sentirá as pontadas de uma consciência despertada, mas que ainda não havia experimentado aquele completo despojamento da razão, aquele frenesi nascido de uma convulsão mental, que, na linguagem dos pregadores livres, se chama a luz. On the floor before the mourner's bench lay the unconscious figure of a man in whom outraged nature had sought her last resort. No chão, diante do banco dos penitentes, jazia a figura inconsciente de um homem em quem a natureza ultrajada buscará seu último recurso. This trance state is the highest evidence of grace among the free gospelers, and indicates a close walking with God. Esse estado de transe é a maior evidência de graça entre os pregadores livres, e indica uma caminhada próxima com Deus. Before the desk stood Asa Skinner, shouting of the mercy and vengeance of God, and in his eyes shone a terrible earnestness, an almost prophetic flame. Diante da mesa estava Asa Skinner, clamando sobre a misericórdia e a vingança de Deus, e em seus olhos brilhava uma seriedade terrível, quase uma chama profética. Asa was a converted train gambler who used to run between Omaha and Denver. Asa era um jogador de trem convertido, que costumava viajar entre Omaha e Denver. He was a man made for the extremes of life. From the most debauched of men, he had become the most ascetic. Era um homem feito para os extremos da vida, do mais devasso dos homens, tornará-se o mais asceta. His was a bestial face, a face that bore the stamp of nature's eternal injustice. Seu rosto era bestial, um rosto que trazia a marca da injustiça eterna da natureza. The forehead was low, projecting over the eyes, and the sandy hair was plastered down over it, and then brushed back at an abrupt right angle. A testa era baixa, projetada sobre os olhos, e o cabelo amarelado estava grudado sobre ela e depois penteado para trás em um ângulo reto abrupto. The chin was heavy, the nostrils were low and wide, and the lower lip hung loosely except in his moments of spasmodic earnestness, when it shut like a steel trap. O queixo era pesado, as narinas eram baixas e largas, e o lábio inferior pendia frouxamente, exceto em seus momentos de seriedade espasmódica, quando se fechava como uma armadilha de aço. Yet about those coarse features there were deep, rugged furrows, the scars of many a hand-to-hand struggle with the weakness of the flesh, and about that drooping lip were sharp, strenuous lines that had conquered it and taught it to pray. No entanto, sobre aqueles traços grosseiros havia sulcos profundos e ásperos, cicatrizes de muitas lutas corpo a corpo contra a fraqueza da carne, e ao redor daquele lábio pendente viam-se linhas duras e intensas que o haviam dominado e ensinado a orar. Over those seamed cheeks there was a certain pallor, a grayness caught from many a vigil. Sobre aquelas faces marcadas havia certa palidez, uma tonalidade acinzentada adquirida em muitas vigílias. It was as though, after nature had done her worst with that face, some fine chisel had gone over it, chastening and almost transfiguring it. Parecia que, depois de a natureza ter feito pior aquele rosto, um cinzel delicado tivesse percorrido, castigando-o e quase transfigurando-o. Tonight, as his muscles twitched with emotion, and the perspiration dropped from his hair and chin, there was a certain convincing power in the man. Esta noite, enquanto seus músculos se contraíam de emoção e o suor pingava de seu cabelo e queixo, havia nele um poder verdadeiramente convincente. For Asa Skinner was a man possessed of a belief, of that sentiment of the sublime before which all inequalities are leveled, that transport of conviction which seems superior to all laws of condition, under which debauches have become martyrs. Which made a tinker an artist, and a camel driver the founder of an empire.
Pois Asa Skinner era um homem possuído por uma crença, por aquele sentimento do sublime diante do qual todas as desigualdades se nivelam, aquele êxtase de convicção que parece superior a todas as leis de condição, sob o qual devassos se tornam mártires. Que fez de um caldeireiro um artista e de um condutor de cameloso fundador de um império. This was with Asa Skinner tonight, as he stood proclaiming the vengeance of God. Era isso que acompanhava Asa Skinner esta noite, enquanto ele se erguia proclamando a vingança de Deus. It might have occurred to an impartial observer that Asa Skinner's God was indeed a vengeful God if he could reserve vengeance for those of his creatures who were packed into the Lone Star Schoolhouse that night. Talvez ocorresse a um observador imparcial que o Deus de Asa Skinner era de fato um Deus vingativo, se pudesse reservar vingança para aquelas criaturas apinhadas na escola Lone Star naquela noite. Poor exiles of all nations. Men from the south and the north, peasants from almost every country of Europe, most of them from the mountainous, night-bound coast of Norway. Pobres exilados de todas as nações, homens do sul e do norte, camponeses de quase todos os países da Europa, na maioria vindos da região montanhosa e mergulhada na noite da costa da Noruega. Honest men for the most part, but men with whom the world had dealt hardly. The failures of all countries, men sobered by toil and saddened by exile, who had been driven to fight for the dominion of an untoward soil, to sow where others should gather. The advance guard of a mighty civilization to be. Homens honestos em sua maioria, mas homens a quem o mundo tratara com dureza. Os fracassados de todos os países, homens sóbrios pelo trabalho e entristecidos pelo exílio, que foram levados a lutar pelo domínio de uma terra diversa, a semear onde outros colheriam. A vanguarda de uma civilização grandiosa que viria. Never had Asa Skinner spoken more earnestly than now. Nunca Asa Skinner falará com tanta sinceridade quanto agora. He felt that the Lord had this night a special work for him to do. Ele sentia que o Senhor tinha, nesta noite, uma obra especial para ele realizar. Tonight Eric Hermansson, the wildest lad on all the divide, sat in his audience with a fiddle on his knee, just as he had dropped in on his way to play for some dance. Nesta noite, Eric Hermansson, o rapaz mais selvagem de toda a região da Divide, estava na plateia com um violino no joelho, exatamente como se tivesse aparecido a caminho de tocar em algum baile. The violin is an object of particular abhorrence to the free gospelers. O violino é um objeto de repulsa especial para os pregadores livres. Their antagonism to the church organ is bitter enough, but the fiddle they regard as a very incarnation of evil desires, singing forever of worldly pleasures and inseparably associated with all forbidden things. Seu antagonismo ao órgão de igreja já é bastante amargo, mas o violino eles consideram a própria encarnação de desejos malignos, cantando eternamente sobre prazeres mundanos e inseparavelmente ligado a tudo que é proibido. Eric Hermansson had long been the object of the prayers of the revivalists. Eric Hermansson havia sido, por muito tempo, alvo das orações dos avivalistas religiosos. His mother had felt the power of the Spirit weeks ago, and special prayer meetings had been held at her house for her son. Sua mãe sentirá o poder do Espírito semanas antes, e reuniões de oração especiais haviam sido realizadas em sua casa pelo filho. But Eric had only gone his ways laughing, the ways of youth, which are short enough at best, and none too flowery on the divide. Mas Eric apenas seguirá seu caminho rindo, os caminhos da juventude, que já são curtos o bastante, e nada floridos na região da Divide. He slipped away from the prayer meetings to meet the Campbell boys in Genereau's saloon, or hug the plump little French girls at Chevalier's dances, and sometimes, of a summer night, he even went across the dewy cornfields and through the wild plum thicket to play the fiddle for Lena Hansen, whose name was a reproach through all the Divide country, where the women are usually too plain and too busy and too tired to depart from the ways of virtue. Ele escapava das reuniões de oração para encontrar os irmãos Campbell no salão de General ou abraçar as pequenas francesinhas rechonchudas nos bailes de Chevalier, e às vezes, numa noite de verão. Chegava a atravessar os campos de milho molhados de orvalho e o matagal de ameixeiras para tocar violino para Lena Hanson, cujo nome era um opróbrio em toda a região da Divide, onde as mulheres costumam ser simples demais, ocupadas demais e cansadas demais para se desviar dos caminhos da virtude. On such occasions Lena, attired in a pink wrapper and silk stockings and tiny pink slippers, would sing to him, accompanying herself on a battered guitar. Em tais ocasiões, Lena, vestida com roupão cor-de-rosa, meias de seda e minúsculos chinelos rosa, cantava para ele, acompanhando-se em um violão surrado. It gave him a delicious sense of freedom and experience to be with a woman who, no matter how, had lived in big cities and knew the ways of town folk,
who had never worked in the fields and had kept her hands white and soft, her throat fair and tender, who had heard great singers in Denver and Salt Lake, and who knew the strange language of flattery and idleness and mirth. Isso lhe dava uma deliciosa sensação de liberdade e vivência, por estar com uma mulher que, de um jeito ou de outro, viverá em grandes cidades e conhecia os modos do povo urbano, que nunca trabalhará nos campos e mantiver as mãos brancas e macias, o pescoço claro e delicado, que ouvirá grandes cantores em Denver e Salt Lake, e que conhecia a estranha linguagem do elogio, da ociosidade e da alegria. Yet, careless as he seemed, the frantic prayers of his mother were not altogether without their effect upon Eric. No entanto, por mais despreocupado que parecesse, as orações frenéticas de sua mãe não eram totalmente sem efeito sobre Eric. For days he had been fleeing before them as a criminal from his pursuers, and over his pleasures had fallen the shadow of something dark and terrible that dogged his steps. Por dias ele fugira delas como um criminoso que foge de seus perseguidores, e sobre seus prazeres caíra a sombra de algo escuro e terrível que perseguia seus passos. The harder he danced, the louder he sang, the more was he conscious that this phantom was gaining upon him, that in time it would track him down. Quanto mais ele dançava, quanto mais alto ele cantava, mais percebia que aquele fantasma avançava, que acabaria por apanhá-lo. One Sunday afternoon, late in the fall, when he had been drinking beer with Lena Hansen and listening to a song which made his cheeks burn, a rattlesnake had crawled out of the side of the sod house and thrust its ugly head in under the screen door. Certa tarde de domingo, já no fim do outono, quando ele bebia cerveja com Lena Hanson e ouvia uma canção que lhe fazia as faces arderem, uma cascavel saiu da lateral da casa de relva e enfiou sua cabeça horrenda sob a porta de tela. He was not afraid of snakes, but he knew enough of gospelism to feel the significance of the reptile lying coiled there upon her doorstep. Ele não tinha medo de cobras, mas conhecia o suficiente do evangelismo local para sentir o significado daquele réptil enrolado ali na soleira da porta dela. His lips were cold when he kissed Lena goodbye, and he went there no more. Seus lábios estavam frios quando ele se despediu de Lena com um beijo, e ele nunca mais voltou lá. The final barrier between Eric and his mother's faith was his violin, and to that he clung as a man sometimes will cling to his dearest sin, to the weakness more precious to him than all his strength. A barreira final entre Eric e a fé de sua mãe era seu violino, e a ele se apegava como às vezes um homem se apega ao seu pecado mais querido, a fraqueza mais preciosa do que toda a sua força. In the great world beauty comes to men in many guises, and art in 100 forms, but for Eric there was only his violin. No grande mundo, a beleza chega aos homens de muitas maneiras, e a arte em 100 formas, mas para Eric havia apenas seu violino. It stood, to him, for all the manifestations of art. It was his only bridge into the kingdom of the soul. Para ele, aquele instrumento representava todas as manifestações de arte, era sua única ponte para o reino da alma. It was to Eric Hermansson that the evangelist directed his impassioned pleading that night. Era a Eric Hermansson que o evangelista dirigia seu discurso apaixonado naquela noite. Saul, Saul, why persecutest thou me? Saulo, Saulo, por que me perseguis? Is there a Saul here tonight who has stopped his ears to that gentle pleading, who has thrust a spear into that bleeding side? Há Saulo aqui esta noite que tapou os ouvidos a esse apelo suave, que cravou uma lança naquele lado que sangra. Think of it, my brother. You are offered this wonderful love, and you prefer the worm that dieth not and the fire which will not be quenched. Pense nisso, meu irmão. Você recebe esta oferta de amor maravilhoso e prefere o verme que não morre e o fogo que não se apaga. What right have you to lose one of God's precious souls? Que direito você tem de perder uma das preciosas almas de Deus? Saul, Saul, why persecutest thou me? Saulo, Saulo, por que me perseguis? A great joy dawned in Asa Skinner's pale face, for he saw that Eric Hermansson was swaying to and fro in his seat. Uma grande alegria iluminou o rosto pálido de Asa Skinner, pois ele viu que Eric Hermansson balançava para frente e para trás em seu assento. The minister fell upon his knees and threw his long arms up over his head. O pregador caiu de joelhos e ergueu seus braços longos acima da cabeça. Oh, my brothers! Oh, meus irmãos! I feel it coming, the blessing we have prayed for. Sinto que está chegando, a bênção pela qual oramos. I tell you the Spirit is coming. Eu digo a vocês que o Espírito está chegando.
Just a little more prayer, brothers, a little more zeal, and he will be here. Só um pouco mais de oração, irmãos, um pouco mais de fervor, e ele estará aqui. I can feel his cooling wing upon my brow. Posso sentir sua asa refrescante sobre minha fronte. Glory be to God forever and ever. Amen. Glória a Deus para todo sempre. Amém. The whole congregation groaned under the pressure of this spiritual panic. A congregação inteira gemeu sob a pressão desse pânico espiritual. Shouts and hallelujahs went up from every lip. Gritos e aleluias brotavam de cada lábio. Another figure fell prostrate upon the floor. Outra pessoa caiu prostrada no chão. From the mourner's bench rose a chant of terror and rapture. Do banco dos aflitos ergueu-se um cântico de terror e êxtase. Eating honey and drinking wine, glory to the bleeding lamb. I am my Lord's and he is mine, glory to the bleeding lamb. Comendo mel e bebendo vinho, glória ao cordeiro que sangra. Sou do meu Senhor e ele é meu, glória ao cordeiro que sangra. The hymn was sung in a dozen dialects and voiced all the vague yearning of these hungry lives, of these people who had starved all the passions so long, only to fall victims to the barest of them all, fear. O hino foi cantado em uma dúzia de dialetos e expressava todo o anseio vago dessas vidas famintas, dessas pessoas que haviam reprimido todas as paixões por tanto tempo, apenas para sucumbir à mais crua de todas, o medo. A groan of ultimate anguish rose from Eric Hermanson's bowed head, and the sound was like the groan of a great tree when it falls in the forest. Gemido de angústia suprema brotou da cabeça curvada de Eric Hermanson, e o som foi como de uma grande árvore ao tombar na floresta. The minister rose suddenly to his feet and threw back his head, crying in a loud voice. O pregador levantou-se de repente e jogou a cabeça para trás, gritando em voz alta. Lazarus, come forth. Eric Hermanson, you are lost, going down at sea. In the name of God, and Jesus Christ his Son, I throw you the lifeline. Take hold. Almighty God, my soul for his. Lázaro, vem para fora. Eric Hermanson, você está perdido, afundando no mar em nome de Deus e de Jesus Cristo, seu filho, eu lanço a boia salva-vidas. Agare. Deus Todo-Poderoso, minha alma pela dele. The minister threw his arms out and lifted his quivering face. O pregador estendeu os braços e ergueu o rosto trêmulo. Eric Hermanson rose to his feet. His lips were set and the lightning was in his eyes. Eric Hermanson levantou-se. Seus lábios estavam firmes e havia relâmpagos em seus olhos. He took his violin by the neck and crushed it to splinters across his knee, and to Asa Skinner the sound was like the shackles of sin broken audibly asunder. Ele pegou o violino pelo braço e o despedaçou contra o joelho, e para Asa Skinner o som foi como grilhões do pecado quebrados de forma audível. For more than 2 years Eric Hermanson kept the austere faith to which he had sworn himself, kept it until a girl from the East came to spend a week on the Nebraska Divide. Por mais de 2 anos, Eric Hermanson manteve a fé austera a qual jurara fidelidade, até que uma moça do leste veio passar uma semana na região da Divide em Nebraska. She was a girl of other manners and conditions, and there were greater distances between her life and Eric's than all the miles which separated Rattlesnake Creek from New York City. Ela era uma garota de outros modos e condições, e havia distâncias maiores entre a vida dela e a de Eric do que todos os quilômetros que separavam Rattlesnake Creek da cidade de Nova York. Indeed, she had no business to be in the West at all. But across what leagues of land and sea, by what improbable chances, do the unrelenting gods bring to us our fate? Na verdade, ela não tinha razão alguma para estar no Oeste, mas através de quantas léguas de terra e mar, porque chances improváveis, os deuses implacáveis nos trazem nosso destino. It was in a year of financial depression that Willis Elliott came to Nebraska to buy cheap land and revisit the country where he had spent a year of his youth. Foi em um ano de depressão financeira que Willis Elliott veio a Nebraska para comprar terras baratas e revisitar o local onde passará um ano de sua juventude. When he had graduated from Harvard, it was still customary for moneyed gentlemen to send their scapegrace sons to rough it on ranches in the wilds of Nebraska or Dakota, or to consign them to a living death in the sagebrush of the Black Hills.
Quando ele se formou em Harvard, ainda era costume entre cavalheiros abastados enviar seus filhos pródigos para levar uma vida dura em fazendas nos ermos de Nebraska ou Dakota, ou condená-los a uma morte em vida entre as moitas de Artemisia nas Black Hills. These young men did not always return to the ways of civilized life. Esses jovens nem sempre retornavam aos caminhos da vida civilizada. But Willis Elliot had not married a half-breed, nor been shot in a cowpuncher's brawl, nor wrecked by bad whiskey, nor appropriated by a smirched adventuress. Mas Willis Elliot não se casara com nenhuma mestiça, nem fora baleado em alguma briga de vaqueiros, nem arruinado por uísque de má qualidade, nem apropriado por alguma aventureira desonrada. He had been saved from these things by a girl, his sister, who had been very near to his life ever since the days when they read fairy tales together and dreamed the dreams that never come true. Fora salvo dessas coisas por uma garota, sua irmã, que estivera muito próxima de sua vida desde os dias em que liam contos de fadas juntos e sonhavam sonhos que nunca se realizam. On this, his first visit to his father's ranch since he left it 6 years before, he brought her with him. Nesta, sua primeira visita à fazenda do pai desde que a deixará, 6 anos antes, ele a trouxe consigo. She had been laid up half the winter from a sprain received while skating, and had had too much time for reflection during those months. Ela passara metade do inverno imobilizada por uma torção sofrida enquanto patinava, e tivera tempo demais para refletir naqueles meses. She was restless and filled with a desire to see something of the wild country of which her brother had told her so much. Ela estava inquieta e cheia de vontade de ver um pouco do país selvagem sobre o qual seu irmão lhe contará tanto. She was to be married the next winter, and Willis understood her when she begged him to take her with him on this long, aimless jaunt across the continent, to taste the last of their freedom together. Ela se casaria no próximo inverno, e Willis a compreendeu quando ela lhe suplicou que a levasse nessa longa e despretensiosa viagem pelo continente, para provar o último sabor de liberdade juntos. It comes to all women of her type, that desire to taste the unknown which allures and terrifies, to run one's whole soul's length out to the wind, just once. Chega a todas as mulheres de seu tipo, esse desejo de provar o desconhecido que seduz e amedronta, de lançar a alma inteira ao vento, apenas uma vez. It had been an eventful journey. Tinha sido uma viagem cheia de acontecimentos. Willis somehow understood that strain of gypsy blood in his sister, and he knew where to take her. Willis, de algum modo, entendia aquele traço cigano no sangue da irmã e sabia onde levá-la. They had slept in sod houses on the Platte River, made the acquaintance of the personnel of a third-rate opera company on the train to Deadwood, dined in a camp of railroad constructors at the world's end beyond Newcastle, gone through the Black Hills on horseback, fished for trout in Dome Lake, watched a dance at Cripple Creek, where the lost souls who hide in the hills gathered for their besotted revelry. Eles haviam dormido em casas de relva às margens do Rio Platte, feito amizade com o pessoal de uma companhia de ópera de terceira categoria no trem para Deadwood, jantado em um acampamento de construtores de ferrovias no fim do mundo, além de Newcastle, atravessado as Black Hills a cavalo. Pescado trutas em Dome Lake, visto um baile em Cripple Creek, onde as almas perdidas que se escondem nas colinas se reuniam para suas folias embriagadas. And now, last of all, before the return to thraldom, there was this little shack, anchored on the windy crest of the divide, a little black dot against the flaming sunsets, a scented sea of cornland bathed in opalescent air and blinding sunlight. E agora, por fim, antes de voltar ao cativeiro, havia aquela pequena cabana, ancorada no topo ventoso da divide, um pontinho negro contra o pôr do sol em chamas, um mar perfumado de milharais banhados em um ar opalescente e luz solar ofuscante. Margaret Elliot was one of those women of whom there are so many in this day, when old order, passing, giveth place to new. Beautiful, talented, critical, unsatisfied, tired of the world at 24. Margaret Elliot era uma daquelas mulheres das quais há tantas hoje em dia, quando a velha ordem, ao passar, dá lugar ao novo. Bela, talentosa, crítica, insatisfeita, cansada do mundo aos 24 anos. For the moment the life and people of the divide interested her. Por ora, a vida e o povo da região da divide a interessavam. She was there but a week. Perhaps had she stayed longer, that inexorable ennui which travels faster even than the vestibule limited would have overtaken her. Ela ficaria ali apenas por uma semana.
Talvez, se tivesse ficado mais tempo, aquele Ted inexorável, que viaja ainda mais rápido do que o trem expresso, teria tomado conta dela. The week she tarried there was the week that Eric Herman's son was helping Jerry Lockhart thresh. A week earlier or a week later, and there would have been no story to write. A semana em que ela permaneceu foi a semana em que Eric Hermanson ajudava Jerry Lockhart na debulha. Uma semana antes ou depois, e não haveria história a contar. It was on Thursday, and they were to leave on Saturday. Era quinta-feira e eles iriam partir no sábado. Willis and his sister were sitting on the wide piazza of the ranch house, staring out into the afternoon sunlight and protesting against the gusts of hot wind that blew up from the sandy river bottom 20 miles to the southward. Willis e a irmã estavam sentados na ampla varanda da casa do rancho, olhando para a luz da tarde e reclamando das rajadas de vento quente que subiam do leito arenoso do rio, a 20 milhas ao sul. The young man pulled his cap lower over his eyes and remarked. O jovem abaixou mais o boné sobre os olhos e comentou. This wind is the real thing. You don't strike it anywhere else. You remember we had a touch of it in Algiers, and I told you it came from Kansas. It's the keynote of this country. Esse vento é autêntico. Você não o encontra em nenhum outro lugar. Você se lembra de quando sentimos um pouco em Argel e eu disse que vinha do Kansas. É a marca registrada deste país. Willis touched her hand that lay on the hammock and continued gently. Willis tocou a mão dela, que repousava na rede, e continuou com suavidade. I hope it's paid you, sis. Roughing it's dangerous business. It takes the taste out of things. Espero que tenha valido a pena para você, mana. Viver essa vida rústica é arriscado. Ela tira o gosto das coisas. She shut her fingers firmly over the brown hand that was so like her own. Ela fechou os dedos com firmeza sobre aquela mão morena que era tão parecida com a dela. Paid? Why, Willis, I haven't been so happy since we were children and we're going to discover the ruins of Troy together someday. Do you know, I believe I could just stay on here forever and let the world go on its own gait? It seems as though the tension and strain we used to talk of last winter were gone for good, as though one could never give one's strength out to such petty things anymore. Valor a pena? Ora, Willis, eu não era tão feliz desde que éramos crianças e íamos descobrir as ruínas de Troia juntos algum dia. Sabe, acho que eu poderia simplesmente ficar aqui para sempre e deixar o mundo seguir seu rumo. Parece que a tensão e o estresse de que falávamos no último inverno desapareceram para sempre, como se a gente nunca mais pudesse desperdiçar forças com essas coisas pequenas. Willis brushed the ashes of his pipe away from the silk handkerchief that was knotted about his neck and stared moodily off at the skyline. Willis tirou as cinzas do cachimbo do lenço de seda que estava amarrado em seu pescoço e ficou olhando pensativo para a linha do horizonte. No, you're mistaken. This would bore you after a while. You can't shake the fever of the other life. I've tried it. There was a time when the gay fellows of Rome could trot down into the Thebaid and burrow into the sandhills and get rid of it. But it's all too complex now. You see, we've made our dissipations so dainty and respectable that they've gone further in than the flesh, and taken hold of the ego proper. You couldn't rest, even here. The war cry would follow you. Não, você está enganada. Isso a entediaria depois de um tempo. Não dá para se livrar da febre da outra vida. Eu tentei. Houve uma época em que os rapazes alegres de Roma podiam descer a Tebaida, se enterrar nas dunas e se livrar dela. Mas agora tudo está complexo demais. Entenda, nós tornamos nossas dissipações tão delicadas e respeitáveis que elas foram além da carne e agarraram o próprio ego. Você não conseguiria descansar, nem mesmo aqui. O grito de guerra a Sigíria. You don't waste words, Willis, but you never miss fire. I talk more than you do, without saying half so much. You must have learned the art of silence from these taciturn Norwegians. I think I like silent men. Você não desperdiça palavras, Willis, mas nunca erra o alvo. Eu falo mais do que você, sem dizer metade. Você deve ter aprendido a arte do silêncio com esses noruegueses taciturnos. Acho que gosto de homens silenciosos. Naturally, said Willis, since you have decided to marry the most brilliant talker you know. Natural, disse Willis, visto que você decidiu se casar com o orador mais brilhante que conhece.
Both were silent for a time, listening to the sighing of the hot wind through the parched morning-glory vines. Ambos ficaram em silêncio por um tempo, escutando o suspiro do vento quente entre as trepadeiras de pomeia ressecadas. Margaret spoke first. Margarete falou primeiro. Tell me, Willis, were many of the Norwegians you used to know as interesting as Eric Hermansson? Diga-me, Willis, muitos dos noruegueses que você conhecia eram tão interessantes quanto Eric Hermansson. Who, Siegfried? Well, no. He used to be the flower of the Norwegian youth in my day, and he's rather an exception, even now. He has retrograde, though. The bonds of the soil have tightened on him, I fancy. Quem, Siegfried? Bem, não. Ele costumava ser a flor da juventude norueguesa no meu tempo, e é meio que uma exceção, mesmo agora. Mas ele retrocedeu. Eu acho que os laços com a terra ficaram mais apertados nele. Siegfried? Come, that's rather good, Willis. He looks like a dragon slayer. What is it that makes him so different from the others? I can talk to him. He seems quite like a human being. Siegfried? Ora, isso é bom, Willis. Ele parece mesmo um matador de dragões. O que o torna tão diferente dos outros? Consigo conversar com ele. Ele me parece bastante humano. Well, said Willis, meditatively, I don't read Bourget as much as my cultured sister, and I'm not so well up in analysis, but I fancy it's because one keeps cherishing a perfectly unwarranted suspicion that under that big, hulking anatomy of his, he may conceal a soul somewhere. Nicht wahr? Bem, disse Willis, pensativo, não leio Bourget tanto quanto minha irmã culta, e não sou tão bom em análise, mas imagino que seja porque mantemos uma suspeita completamente infundada de que, sob aquela anatomia enorme e pesada dele, ele possa esconder uma alma em algum lugar. Nicht wahr? Something like that, said Margaret thoughtfully, except that it's more than a suspicion, and it isn't groundless. He has one, and he makes it known, somehow, without speaking. Algo assim, disse Margarete, pensativa, mas é mais do que uma suspeita e não é sem fundamento. Ele tem uma, e de algum modo a revela, sem precisar falar. I always have my doubts about loquacious souls, Willis remarked, with the unbelieving smile that had grown habitual with him. Eu sempre duvido dessas almas loquazes, comentou Willis, com um sorriso de ceticismo que se tornará habitual para ele. Margaret went on, not heeding the interruption. Margarete continuou, sem dar atenção à interrupção. I knew it from the first, when he told me about the suicide of his cousin, the Bernstein boy. That kind of blunt pathos can't be summoned at will in anybody. The earlier novelists rose to it, sometimes, unconsciously. But last night when I sang for him, I was doubly sure. Oh, I haven't told you about that yet. Better light your pipe again. Eu soube disso desde o começo, quando ele me contou sobre o suicídio do primo dele, o garoto Bernstein. Esse tipo de patos franco não pode ser convocado à vontade em qualquer pessoa. Os primeiros romancistas chegavam a isso, às vezes, sem perceber. Mas ontem à noite, quando cantei para ele, tive certeza em dobro. Ah, ainda não te contei sobre isso. É melhor você acender seu cachimbo de novo. You see, he stumbled in on me in the dark when I was pumping away at that old parlor organ to please Mrs. Lockhart. It's her household fetish, and I've forgotten how many pounds of butter she made and sold to buy it. Well, Eric stumbled in, and in some inarticulate manner made me understand that he wanted me to sing for him. Veja, ele entrou meio sem querer quando eu estava tocando aquele velho órgão de sala para agradar a senhora. Lockhart. É o fetiche doméstico dela, e já nem lembro quantas libras de manteiga ela fez e vendeu para comprá-lo. Pois bem, Eric entrou cambaleando, e de modo meio inarticulado me fez entender que queria que eu cantasse para ele. I sang just the old things, of course. It's queer to sing familiar things here at the world's end. It makes one think how the hearts of men have carried them around the world, into the wastes of Iceland and the jungles of Africa and the islands of the Pacific. Eu cantei apenas as canções antigas, claro. É estranho cantar coisas familiares aqui, no fim do mundo. Faz a gente pensar em como o coração humano levou essas músicas pelo mundo afora, até os desertos da Islândia, as selvas da África e as ilhas do Pacífico. I think if one lived here long enough one would quite forget how to be trivial, and would read only the great books that we never get time to read in the world, and would remember only the great music.
and the things that are really worthwhile would stand out clearly against that horizon over there. Acho que, se a gente vivesse aqui o suficiente, esqueceria como ser trivial e só leria os grandes livros que nunca temos tempo de ler no mundo, e só lembraria da grande música, e as coisas que realmente importam se destacariam claramente contra aquele horizonte ali. And of course I played the intermezzo from Cavalleria Rusticana for him. It goes rather better on an organ than most things do. He shuffled his feet and twisted his big hands up into knots and blurted out that he didn't know there was any music like that in the world. Why, there were tears in his voice, Willis. Yes, like Rossetti, I heard his tears. E claro que toquei para ele o intermezzo da Cavalleria Rusticana. Ele soa até melhor no órgão do que a maioria das músicas. Ele arrastou os pés, retorceu aquelas mãos enormes num emaranhado e confessou que não sabia que existia música assim no mundo. Ora, havia lagrimas na voz dele, Willis. Sim, como Rossetti, eu ouvi as lágrimas dele. Then it dawned upon me that it was probably the first good music he had ever heard in all his life. Think of it, to care for music as he does and never to hear it, never to know that it exists on earth. Então me ocorreu que provavelmente era a primeira boa música que ele ouvia em toda a vida. Pense nisso, gostar de música como ele gosta e nunca ouvi-la, nunca saber que ela existe no mundo. To long for it as we long for other perfect experiences that never come. I can't tell you what music means to that man. I never saw anyone so susceptible to it. It gave him speech, he became alive. Desejar isso como desejamos outras experiências perfeitas que nunca chegam. Não posso dizer o que a música significa para aquele homem. Nunca vi alguém tão suscetível a ela. A música lhe deu fala. Ele se tornou vivo. When I had finished the intermezzo, he began telling me about a little crippled brother who died and whom he loved and used to carry everywhere in his arms. He did not wait for encouragement. He took up the story and told it slowly, as if to himself, just sort of rose up and told his own woe to answer Mosconi's. It overcame me. Quando terminei o intermezzo, ele começou a me falar sobre um irmãozinho aleijado que morrera e a quem ele amava e carregava para todo lugar nos braços. Ele não esperou ser encorajado. Começou a história e a contou devagar, como se fosse para si mesmo, como se levantasse e relatasse sua própria dor em resposta a de Mascagni. Isso me abalou. Poor devil, said Willis, looking at her with mysterious eyes. And so you've given him a new woe. Now he'll go on wanting Grieg and Schubert the rest of his days, and never getting them. That's a girl's philanthropy for you. Pobre diabo, disse Willis, olhando-a com olhos misteriosos. Então você deu a ele uma nova dor. Agora ele vai continuar desejando Grieg e Schubert pelo resto de seus dias e nunca os terá. Essa é a filantropia de uma moça, para você ver. Jerry Lockhart came out of the house screwing his chin over the unusual luxury of a stiff white collar, which his wife insisted upon as a necessary article of toilet while Miss Elliot was at the house. Jerry Lockhart saiu da casa, ajeitando o queixo sobre o luxo incomum de uma gola branca engomada, que sua esposa insistira que ele usasse como parte essencial da vestimenta enquanto a senhorita Elliot estivesse ali. Jerry sat down on the step and smiled his broad red smile at Margaret. Jerry se sentou no degrau e sorriu para Margarete com seu grande sorriso avermelhado. Well, I've got the music for your dance, Miss Elliot. Olaf Olsen will bring his accordion and Molly will play the organ, when she isn't lookin' after the grub, and a little chap from Frenchtown will bring his fiddle, though the French don't mix with the Norwegians much. Bem, consegui a música para o seu baile, senhorita Elliot. Olaf Oleson vai trazer a sanfona e Molly tocará o órgão, quando não estiver cuidando das guloseimas, e um rapazinho da Frenchtown vai trazer o violino, embora os franceses não se misturem muito com os noruegueses. Delightful! Mr. Lockhart, that dance will be the feature of our trip, and it's so nice of you to get it up for us. We'll see the Norwegians in character at last, cried Margaret cordially. Maravilhoso! Sr. Lockhart, esse baile será o ponto alto da nossa viagem, e é muito gentil da sua parte organizá-lo para nós. Finalmente veremos os Norwegises MSCU elemento, exclamou Margaret, cordialmente. See here, Lockhart, I'll settle with you for backing her in this scheme, said Willis, sitting up and knocking the ashes out of his pipe. She's done crazy things enough on this trip, but to talk of dancing all night with a gang of half-mad Norwegians and taking the carriage at 4 to catch the 6 o'clock train out of Riverton, well, it's Tommyrot, that's what it is. Escute aqui, Lockhart,
Vou acertar contas com você por apoiá-la nesse plano, disse Willis, erguendo-se e batendo as cinzas do cachimbo. Ela já fez coisas malucas o bastante nesta viagem, mas falar de dançar a noite inteira com um bando de noruegueses meio malucos e pegar a carruagem às 4 para apanhar o trem das 6 em Riverton, bem, isso é uma tremenda bobagem, é o que é. Willis, I leave it to your sovereign power of reason to decide whether it isn't easier to stay up all night than to get up at 3 in the morning. To get up at 3, think what that means. No, sir, I prefer to keep my vigil and then get into a sleeper. Willis, deixa ao seu poder soberano de raciocínio decidir se não é mais fácil ficar acordado a noite toda do que levantar às 3 da manhã. Levantar às 3. Pense só no que isso significa. Não, senhor, prefiro manter minha vigília e depois entrar num vagão-leito. But what do you want with the Norwegians? I thought you were tired of dancing. Mas por que você quer os noruegueses? Pensei que estivesse cansada de dançar. So I am, with some people. But I want to see a Norwegian dance. And I intend to. Come, Willis, you know how seldom it is that one really wants to do anything nowadays. I wonder when I have really wanted to go to a party before. Também estou, com algumas pessoas. Mas quero ver um baile norueguês, e vou ver vamos, Willis. Você sabe como é raro a gente realmente querer fazer alguma coisa hoje em dia. Eu me pergunto quando foi a última vez que realmente quis ir a uma festa. It will be something to remember next month at Newport, when we have to and don't want to. Remember your own theory that contrast is about the only thing that makes life endurable. This is my party and Mr. Lockhart's. Your whole duty tomorrow night will consist in being nice to the Norwegian girls. Será algo para lembrar no mês que vem em Newport, quando tivermos de ir e não quisermos. Lembre-se da sua própria teoria de que o contraste é praticamente a única coisa que torna a vida suportável. Esta festa é minha e do Sr. Lockhart. Seu dever amanhã à noite será apenas ser gentil com as garotas norueguesas. I'll warrant you were adept enough at it once. And you'd better be very nice indeed. For if there are many such young Valkyries as Eric's sister among them, they would simply tie you up in a knot if they suspected you were guying them. Aposto que você já foi bem hábil nisso certa vez. E é melhor ser muito gentil, pois se houver muitas dessas jovens valquírias como a irmã de Eric, elas simplesmente o amarrariam como nós se suspeitassem que você as está ridicularizando. Willis groaned and sank back into the hammock to consider his fate, while his sister went on. Willis gemeu e afundou de volta na rede para refletir sobre seu destino, enquanto a irmã continuava. And the guests, Mr. Lockhart, did they accept? E os convidados, Sr. Lockhart, aceitaram. Lockhart took out his knife and began sharpening it on the sole of his plowshoe. Lockhart pegou o canivete e começou a afiá-lo na sola de seu sapato de arado. Well, I guess we'll have a couple dozen. You see, it's pretty hard to get a crowd together here anymore. Most of them have gone over to the Free Gospelers, and they'd rather put their feet in the fire than shake 'em to a fiddle. Bem, acho que teremos umas 2 dúzias de pessoas. Veja, agora é bem difícil reunir gente por aqui. A maioria foi para os pregadores livres, e eles preferem pôr os pés no fogo a mexê-los ao som de um violino. Eric? Why, he must dance. We can't let him off, said Margaret quickly. Why, I intend to dance with him myself. Eric? Ora, ele tem que dançar. Não podemos deixá-lo escapar, disse Margarete, rapidamente. Eu mesma pretendo dançar com ele. I'm afraid he won't dance. I asked him this morning if he'd help us out, and he said, I don't dance now any more, said Lockhart, imitating the labored English of the Norwegian. Receio que ele não vá dançar. Perguntei a ele hoje de manhã se poderia nos ajudar e ele disse. Eu não danço agora, nem nunca mais, contou Lockhart, imitando o inglês arrastado do norueguês. The Miller of Hofbau, oh my princess, chirped Willis cheerfully from his hammock. O moleiro de Ofal, ó minha princesa, cantou Willis, animado, de sua rede. The red on his sister's cheek deepened a little, and she laughed mischievously. We'll see about that. Sir, I'll not admit that I am beaten until I have asked him myself. O vermelho nas faces de sua irmã aumentou um pouco, e ela riu com malícia. Veremos quanto a isso, senhor. Não vou admitir derrota antes de perguntar a ele pessoalmente. Every night Eric rode over to Saint Anne, a little village in the heart of the French settlement, for the mail. Todas as noites Eric cavalgava até Street Anne,
vilarejo no coração do assentamento francês, para buscar a correspondência. As the road lay through the most attractive part of the Divide country, on several occasions Margaret Elliot and her brother had accompanied him. Como o caminho passava pela parte mais bonita da região da Divide, em várias ocasiões Margaret Elliot e seu irmão o acompanharam. Tonight Willis had business with Lockhart, and Margaret rode with Eric, mounted on a frisky little Mustang that Mrs. Lockhart had broken to the side saddle. Nesta noite, Willis tinha assuntos a tratar com Lockhart, e Margaret foi com Eric, montada em um pequeno Mustang arisco que a senhora Lockhart domara para a sela lateral. Margaret regarded her escort very much as she did the servant who always accompanied her on long rides at home, and the ride to the village was a silent one. Margaret considerava seu acompanhante mais ou menos como considerava o criado que sempre a acompanhava em longos passeios em casa, e a cavalgada até o vilarejo foi silenciosa. She was occupied with thoughts of another world, and Eric was wrestling with more thoughts than had ever been crowded into his head before. Ela estava ocupada com pensamentos de outro mundo, e Eric lutava com mais pensamentos do que jamais haviam se acumulado em sua cabeça. He rode with his eyes riveted on that slight figure before him, as though he wished to absorb it through the optic nerves and hold it in his brain forever. Ele cavalgava com os olhos cravados naquela figura delicada à sua frente, como se quisesse absorvê-la pelos nervos ópticos e guardá-la para sempre em seu cérebro. He understood the situation perfectly. His brain worked slowly, but he had a keen sense of the values of things. Ele entendia a situação perfeitamente. Seu cérebro trabalhava devagar, mas ele tinha um senso aguçado do valor das coisas. This girl represented an entirely new species of humanity to him, but he knew where to place her. Aquela moça representava para ele uma espécie totalmente nova de humanidade, mas ele sabia como situá-la. The prophets of old, when an angel first appeared unto them, never doubted its high origin. Os profetas da antiguidade, quando um anjo lhes aparecia pela primeira vez, nunca duvidavam de sua origem elevada. Eric was patient under the adverse conditions of his life, but he was not servile. Eric era paciente diante das condições adversas de sua vida, mas não era servil. The Norse blood in him had not entirely lost its self-reliance. O sangue nórdico nele não havia perdido totalmente sua autoconfiança. He came of a proud fisher line, men who were not afraid of anything but the ice and the devil, and he had prospects before him when his father went down off the North Cape in the long Arctic night, and his mother, seized by a violent horror of seafaring life, had followed her brother to America. Ele vinha de uma orgulhosa linhagem de pescadores, homens que não temiam nada além do gelo e do diabo, e ele tinha perspectivas antes de seu pai desaparecer perto do Cabo Norte, naquela longa noite ártica, e de sua mãe, tomada por um horror violento da vida marítima. Ter seguido o irmão para a América. Eric was 18 then, handsome as young Siegfried, a giant in stature, with a skin singularly pure and delicate, like a Swede's, hair as yellow as the locks of Tennyson's amorous prince, and eyes of a fierce, burning blue, whose flash was most dangerous to women. Eric tinha 18 anos então, belo como o jovem Siegfried, um gigante em estatura, com uma pele singularmente pura e delicada, como a de um sueco, cabelos tão amarelos quanto as madeixas do príncipe amoroso de Tennyson, e olhos de um azul feroz e ardente, cujo brilho era muito perigoso para as mulheres. He had in those days a certain pride of bearing, a certain confidence of approach, that usually accompanies physical perfection. Naqueles dias, ele tinha certa altivez na postura, uma confiança na maneira de chegar perto, que costuma acompanhar a perfeição física. It was even said of him then that he was in love with life, and inclined to levity, a vice most unusual on the Divide. Chegava-se a dizer dele na época que era apaixonado pela vida e inclinado à leviandade, um vício bem incomum na região da Divide. But the sad history of those Norwegian exiles, transplanted in an arid soil and under a scorching sun, had repeated itself in his case. Mas a história triste daqueles exilados noruegueses, transplantados em um solo árido e sob um sol escaldante, repetira-se no caso dele. Toil and isolation had sobered him, and he grew more and more like the clods among which he labored. O trabalho árduo e o isolamento o haviam tornado mais sóbrio, e ele se tornava cada vez mais parecido com os torrões de terra em que labutava. It was as though some red-hot instrument had touched for a moment those delicate fibers of the brain which respond to acute pain or pleasure, in which lies the power of exquisite sensation, and had seared them quite away.
Parecia que algum instrumento em brasa tocará por um instante aquelas fibras delicadas do cérebro que respondem à dor ou ao prazer intensos, onde reside o poder da sensação requintada, e as tivesse queimado por completo. It is a painful thing to watch the light die out of the eyes of those Norsemen, leaving an expression of impenetrable sadness, quite passive, quite hopeless, a shadow that is never lifted. É algo doloroso ver a luz morrer nos olhos daqueles nórdicos, deixando ali uma expressão de tristeza impenetrável, passiva, sem esperança, uma sombra que nunca se dissipa. With some this change comes almost at once, in the first bitterness of homesickness. With others it comes more slowly, according to the time it takes each man's heart to die. Para alguns, essa mudança vem quase de imediato, no primeiro amargor da saudade de casa. Para outros, vem mais lentamente, conforme o tempo que o coração de cada um leva para morrer. Oh, those poor Northmen of the Divide. They are dead many a year before they are put to rest in the little graveyard on the windy hill where exiles of all nations grow akin. Oh, aquels pobres nórdicos de Divide. Eles já estão mortos muitos anos antes de serem colocados para descansar no pequeno cemitério no outeiro ventoso, onde exilados de todas as nações se tornam semelhantes. The peculiar species of hypochondria to which the exiles of his people sooner or later succumb had not developed in Eric until that night at the Lone Star Schoolhouse, when he had broken his violin across his knee. A forma peculiar de hipocondria a qual os exilados de seu povo mais cedo ou mais tarde sucumbem não se havia desenvolvido em Eric até aquela noite na escola Lone Star, quando ele quebrou seu violino contra o joelho. After that, the gloom of his people settled down upon him, and the gospel of maceration began its work. Depois disso, a melancolia de seu povo abateu-se sobre ele, e o evangelho da mortificação começou a agir. If thine eye offend thee, pluck it out, etc. The pagan smile that once hovered about his lips was gone, and he was one with sorrow. Se teu olho te escandalizar, arranca-o, etc. O sorriso pagão que antes pairava em seus lábios sumira, e ele se tornará uno com a tristeza. Religion heals 100 hearts for one that it embitters. But when it destroys, its work is quick and deadly, and where the agony of the cross has been, joy will not come again. A religião cura 100 corações para cada um que amarga, mas quando ela destrói, seu trabalho é rápido e mortal, e onde esteve a agonia da cruz, a alegria não volta mais. This man understood things literally. One must live without pleasure to die without fear. To save the soul, it was necessary to starve the soul. Esse homem entendia as coisas literalmente. É preciso viver sem prazer para morrer sem medo. Para salvar a alma, era preciso famíntala. The sun hung low above the cornfields when Margaret and her cavalier left St. Anne. O sol pairava baixo sobre os milharais quando Margarete e seu cavaleiro deixaram Street Anne. South of the town there is a stretch of road that runs for some 3 miles through the French settlement, where the prairie is as level as the surface of a lake. Ao sul da cidade há um trecho de estrada que se estende por cerca de 3 milhas pelo assentamento francês, onde a pradaria é plana como a superfície de um lago. There the fields of flax and wheat and rye are bordered by precise rows of slender, tapering Lombard poplars. Ali, os campos de linho, trigo e centeio são margeados por fileiras exatas de álamos lombardos esguios e afilados. It was a yellow world that Margaret Elliot saw under the wide light of the setting sun. Era um mundo amarelo o que Margaret Elliot via sob a luz ampla do sol poente. The girl gathered up her reins and called back to Eric. It will be safe to run the horses here, won't it? A moça recolheu as rédeas e chamou para Eric. Podemos correr com os cavalos aqui sem perigo, não é? Yes, I think so now, he answered, touching his spur to his pony's flank. Sim, acho que sim, agora, respondeu ele, encostando a espora na anca do pônei. They were off like the wind. Eles partiram como o vento. It is an old saying in the West that newcomers always ride a horse or two to death before they get broken into the country. É um velho ditado no Oeste que os novatos sempre esgotam 1 ou 2 cavalos antes de se acostumarem ao lugar. They are tempted by the great open spaces and try to outride the horizon, to get to the end of something. Eles são tentados pelos grandes espaços abertos e tentam ultrapassar o horizonte, chegar ao fim de alguma coisa. Margaret galloped over the level road, and Eric, from behind, saw her long veil fluttering in the wind. Margarete galopou pela estrada plana, e Eric, atrás, via seu longo véu tremulando ao vento. It had fluttered just so in his dreams last night and the night before.
Tremulara exatamente assim em seus sonhos da noite anterior e da noite retrasada. With a sudden inspiration of courage, he overtook her and rode beside her, looking intently at her half-averted face. Num impulso repentino de coragem, ele a alcançou e cavalgou ao lado dela, olhando fixamente para seu rosto meio voltado para o lado. Before, he had only stolen occasional glances at it, seen it in blinding flashes, always with more or less embarrassment, but now he determined to let every line of it sink into his memory. Antes, ele só espiara o rosto dela de vez em quando, enxergando em relances ofuscantes, sempre com mais ou menos constrangimento, mas agora decidiu deixar cada traço se gravar em sua memória. Men of the world would have said that it was an unusual face, nervous, finely cut, with clear, elegant lines that betokened ancestry. Homens do mundo diriam que era um rosto incomum, nervoso, finamente delineado, com linhas claras e elegantes que denotavam ancestralidade. Men of letters would have called it a historic face, and would have conjectured at what old passions, long asleep, what old sorrows forgotten time out of mind, doing battle together in ages gone, had curved those delicate nostrils, left their unconscious memory in those eyes. Homens de letras o chamariam de um rosto histórico, e teriam imaginado que velhas paixões, há muito adormecidas, que antigas mágoas esquecidas havia séculos, travando batalhas em eras passadas, teriam curvado aquelas narinas delicadas, deixado suas marcas inconscientes naqueles olhos. But Eric read no meaning in these details. Mas Eric não via significado nesses detalhes. To him this beauty was something more than color and line. It was a flash of white light, in which one cannot distinguish color because all colors are there. Para ele, aquela beleza era mais do que cor e forma. Era um clarão de luz branca, na qual não se distingue cor porque todas as cores estão ali. To him it was a complete revelation, an embodiment of those dreams of impossible loveliness that linger by a young man's pillow on midsummer nights. Para ele, era uma revelação completa, a personificação daqueles sonhos de uma formosura impossível que rondam o travesseiro de um jovem nas noites de meio de verão. Yet, because it held something more than the attraction of health and youth and shapeliness, it troubled him, and in its presence he felt as the Goths before the white marbles in the Roman capital, not knowing whether they were men or gods. No entanto, porque continha algo mais do que o atrativo de saúde, juventude e formosura, isso perturbava, e em sua presença ele se sentia como os godos diante dos mármores brancos no Capitólio romano, sem saber se eram homens ou deuses. At times he felt like uncovering his head before it. Again the fury seized him to break and despoil, to find the clay in this spirit thing and stamp upon it. Às vezes ele tinha vontade de descobrir a cabeça em sinal de reverência, outras vezes uma fúria o invadia, de quebrar e depredar, de encontrar argila nesse ser espiritual e pisoteá-la. Away from her, he longed to strike out with his arms, and take and hold. It maddened him that this woman whom he could break in his hands should be so much stronger than he. Longe dela, ele ansiava golpear com os braços, tomar e segurar. Enlouquecia o fato de que essa mulher, que ele poderia quebrar em suas mãos, fosse tão mais forte do que ele. But near her, he never questioned this strength. He admitted its potentiality as he admitted the miracles of the Bible. Mas perto dela, ele nunca questionava essa força. Admitia seu poder assim como admitia os milagres da Bíblia. It enervated and conquered him. Isso o enfraquecia e o dominava. Tonight, when he rode so close to her that he could have touched her, he knew that he might as well reach out his hand to take a star. Nesta noite, quando cavalgou tão próximo dela que poderia tê-la tocado, ele soube que seria tão possível quanto estender a mão para apanhar uma estrela. Margaret stirred uneasily under his gaze and turned questioningly in her saddle. Margarete se mexeu, inquieta sob o olhar dele, e virou-se interrogativa em sua sela. This wind puts me a little out of breath when we ride fast, she said. Esse vento me deixa um pouco sem fôlego quando cavalgamos rápido, ela disse. Eric turned his eyes away. Eric desviou o olhar. I want to ask you if I go to New York to work, if I maybe hear music like you sang last night? I been a pretty good hand to work, he asked timidly. Eu quero perguntar se eu for para Nova York trabalhar, talvez eu possa ouvir música como a que você cantou ontem à noite? Eu sou um bom trabalhador, ele perguntou, timidamente. Margaret looked at him with surprise, and then, as she studied the outline of his face, pityingly. Margarete olhou para ele surpresa, e então, enquanto estudava o contorno de seu rosto, com compaixão. Well, you might, but you'd lose a good deal else. I shouldn't like you to go to New York,
and be poor, you'd be out of atmosphere, some way. Bem, você talvez pudesse, mas perderia muita coisa também. Eu não gostaria que você fosse para Nova York, e fosse pobre, você ficaria deslocado, de certa forma. No, she added aloud. I shouldn't like that. Não, ela acrescentou em voz alta. Eu não gostaria disso. Then I not go, said Eric decidedly. Então eu não vou, disse Eric, de forma decidida. Margaret turned her face to hide a smile. She was a trifle amused and a trifle annoyed. Margarete virou o rosto para esconder um sorriso. Ela estava ligeiramente divertida e ligeiramente incomodada. Suddenly, she spoke again. De repente, ela falou novamente. But I'll tell you what I do want you to do, Eric. I want you to dance with us tomorrow night and teach me some of the Norwegian dances. They say you know them all. Won't you? Mas vou lhe dizer o que eu realmente quero que você faça, Eric. Quero que você dance conosco amanhã à noite e me ensine algumas danças norueguesas. Dizem que você as conhece todas. Você topa? Eric straightened himself in his saddle, and his eyes flashed as they had done in the Lone Star Schoolhouse when he broke his violin across his knee. Eric se endireitou na sela e seus olhos cintilaram como haviam feito na escola Lone Star, quando ele quebrou seu violino no joelho. Yes, I will, he said, quietly, and he believed that he delivered his soul to hell as he said it. Sim, eu vou, ele disse, com tranquilidade, e acreditou que entregava sua alma ao inferno ao dizê-lo. They had reached the rougher country now, where the road wound through a narrow cut in one of the bluffs along the creek, when a beat of hoofs ahead and the sharp neighing of horses made the ponies start and Eric rose in his stirrups. Eles haviam chegado agora a uma região mais acidentada, onde a estrada seguia em um corte estreito em um dos barrancos ao longo do riacho, quando o som de cascos adiante e o relincho agudo de cavalos fizeram os pôneis se assustarem, e Eric se ergueu nos estribos. Then down the gulch in front of them, and over the steep clay banks thundered a herd of wild ponies, nimble as monkeys and wild as rabbits, such as horse traders drive east from the plains of Montana to sell in the farming country. Então, descendo a quebrada à frente deles e sobre as barrancas íngremes de argila, trovejou um rebanho de pôneis selvagens, ágeis como macacos e ariscos como coelhos, do tipo que negociantes de cavalos levam do leste das planícies de Montana para vender na região agrícola. Margaret's pony made a shrill sound, a neigh that was almost a scream, and started up the clay bank to meet them, all the wild blood of the range breaking out in an instant. O pônei de Margarete emitiu um som estridente, um relincho que quase foi um grito, e subiu a encosta de argila para encontrá-los, todo o sangue selvagem das planícies irrompendo num instante. Margaret called to Eric just as he threw himself out of the saddle and caught her pony's bit. Margarete chamou por Eric justamente quando ele saltou da sela e agarrou a embocadura do pônei dela. But the wiry little animal had gone mad and was kicking and biting like a devil. Mas o pequeno animal vigoroso enlouquecera e estava dando coices e mordidas como um demônio. Her wild brothers of the range were all about her, neighing and pawing the earth, and striking her with their 4 feet and snapping at her flanks. Seus irmãos selvagens das planícies estavam todos ao seu redor, relinchando, arranhando o chão com as patas dianteiras, golpeando-a e mordendo-lhe os flancos. It was the old liberty of the range that the little beast fought for. Era a antiga liberdade das planícies que o pequeno animal lutava para retomar. Drop the reins and hold tight, tight, Eric called, throwing all his weight upon the bit, struggling under those frantic 4 feet that now beat at his breast, and now kicked at the wild mustangs that surged and tossed about him. Saltas ridias e seguir firme, firme. Eric gritou, jogando todo o seu peso sobre a embocadura, lutando sob aquelas patas dianteiras frenéticas que ora batiam em seu peito, ora golpeavam os mustangs selvagens que agitavam-se ao seu redor. He succeeded in wrenching the pony's head toward him and crowding her withers against the clay bank, so that she could not roll. Ele conseguiu torcer a cabeça do pônei em sua direção e encostar-lhe a cernelha no barranco de argila, de modo que ela não pudesse rolar. Hold tight, tight, he shouted again, launching a kick at a snorting animal that reared back against Margaret's saddle. Segure firme, firme. Ele gritou de novo, desferindo um pontapé contra um animal bufando que se empinou contra a sela de Margarete. If she should lose her courage and fall now, under those hoofs, he struck out again and again, kicking right and left with all his might. Se ela perdesse a coragem e caísse agora, sob aquelas patas, ele atacou de novo e de novo, chutando para a direita e para a esquerda com toda a força. Already the negligent drivers had galloped into the cut,
and their long quirts were whistling over the heads of the herd. Os condutores descuidados já haviam galopado para dentro do corte, e seus longos chicotes zumbiam sobre as cabeças do rebanho. As suddenly as it had come, the struggling, frantic wave of wildlife swept up out of the gulch and on across the open prairie, and with a long despairing whinny of farewell, the pony dropped her head and stood trembling in her sweat, shaking the foam and blood from her bit. Tão de repente quanto chegará, aquela onda de vida selvagem e frenética subiu para fora da quebrada e seguiu pela pradaria aberta, e com um longo relincho desesperado de adeus, o pônei abaixou a cabeça e ficou tremendo de suor, sacudindo a espuma e o sangue do freio. Eric stepped close to Margaret's side and laid his hand on her saddle. "You are not hurt?" he asked hoarsely. Eric se aproximou de Margarete e pousou a mão na sela dela. Você não se machucou? Ele perguntou, com a voz rouca. As he raised his face in the soft starlight, she saw that it was white and drawn, and that his lips were working nervously. Quando ele ergueu o rosto na suave luz das estrelas, ela viu que estava pálido e tenso, e que seus lábios se moviam nervosamente. No, not at all. But you are suffering. They struck you, she cried in sharp alarm. Não, nada. Mas você está sofrendo. Eles o atingiram, ela exclamou, alarmada. He stepped back and drew his hand across his brow. Ele deu um passo atrás e passou a mão pela testa. No, it is not that, he spoke rapidly now, with his hands clenched at his side. But if they had hurt you, I would beat their brains out with my hands. I would kill them all. I was never afraid before. You are the only beautiful thing that has ever come close to me. You came like an angel out of the sky. Não é isso, ele falou agora rapidamente, com as mãos cerradas ao lado do corpo. Mas se tivessem lhe feito mal, eu teria esmagado a cabeça deles com minhas mãos. Eu mataria todos. Nunca tive medo antes. Você é a única coisa bela que já chegou perto de mim. Você veio como um anjo do céu. You are like the music you sing. You are like the stars and the snow on the mountains where I played when I was a little boy. You are like all that I wanted once and never had. You are all that they have killed in me. I die for you tonight, tomorrow, for all eternity. I am not a coward. I was afraid because I love you more than Christ who died for me, more than I am afraid of hell, or hope for heaven. I was never afraid before. If you had fallen, oh my God! Você é como a música que canta, é como as estrelas e a neve das montanhas onde eu brincava quando menino. Você é tudo que um dia quis e nunca tive, você é tudo que eles mataram em mim. Eu morro por você hoje, amanhã, por toda a eternidade. Não sou covarde, tive medo porque amo você mais do que amo Cristo que morreu por mim, mais do que temo o inferno ou espero o céu. Nunca tive medo antes. Se você tivesse caído, oh, meu Deus! He threw his arms out blindly and dropped his head upon the pony's mane, leaning limply against the animal like a man struck by some sickness. Ele lançou os braços a esmo e deixou cair a cabeça sobre a crina do pônei, apoiando-se no animal como um homem acometido por alguma enfermidade. His shoulders rose and fell perceptibly with his labored breathing. The horse stood cowed with exhaustion and fear. Seus ombros subiam e desciam de forma visível com sua respiração ofegante. O cavalo estava subjugado pelo cansaço e pelo medo. Presently Margaret laid her hand on Eric's head and said gently. Logo Margarete pousou a mão sobre a cabeça de Eric e disse com suavidade. You are better now, shall we go on? Can you get your horse? Você está melhor agora, seguimos adiante? Consegue pegar seu cavalo? No, he has gone with the herd. I will lead yours. She is not safe. I will not frighten you again. Não, ele foi com a manada. Vou conduzir o seu, ela não está segura. Não vou assustar você de novo. His voice was still husky, but it was steady now. A voz dele ainda estava rouca, mas agora firme. He took hold of the bit and tramped home in silence. Ele segurou a embocadura e caminhou de volta em silêncio. When they reached the house, Eric stood stolidly by the pony's head until Willis came to lift his sister from the saddle. Quando chegaram à casa, Eric ficou impassível ao lado do pônei até Willis vir tirar a irmã da sela. The horses were badly frightened, Willis. I think I was pretty thoroughly scared myself, she said as she took her brother's arm and went slowly up the hill toward the house. Os cavalos ficaram muito assustados, Willis. Acho que eu também me apavorei bastante, ela disse,
pegando o braço do irmão e subindo devagar a colina em direção à casa. No, I'm not hurt, thanks to Eric. You must thank him for taking such good care of me. He's a mighty fine fellow. I'll tell you all about it in the morning, dear. I was pretty well shaken up, and I'm going right to bed now. Good night. Não, não me machuquei, graças ao Eric. Você precisa agradecê-lo por cuidar tão bem de mim. Ele é um ótimo sujeito. Contarei tudo a você de manhã, querido. Fiquei bem abalada e vou direto para a cama agora. Boa noite. When she reached the low room in which she slept, she sank upon the bed in her riding dress, face downward. Quando ela chegou ao quarto simples em que dormia, deixou-se cair na cama ainda vestida para cavalgar, de bruços. Oh, I pity him. I pity him, she murmured, with a long sigh of exhaustion. Ah, eu tenho pena dele. Eu tenho pena dele, murmurou ela, com um longo suspiro de exaustão. She must have slept a little. Ela deve ter dormido um pouco. When she rose again, she took from her dress a letter that had been waiting for her at the village post office. Quando se levantou, tirou de seu vestido uma carta que a aguardava na agência dos correios do vilarejo. It was closely written in a long, angular hand, covering a dozen pages of foreign notepaper, and began. Estava toda preenchida por uma caligrafia longa e angulosa, cobrindo umas 12 páginas de papel de carta estrangeiro, e começava assim. My dearest Margaret, if I should attempt to say how like a winter hath thine absence been, I should incur the risk of being tedious. Really, it takes the sparkle out of everything. Minha queridíssima Margarete, se eu tentasse dizer quão invernal tem sido tua ausência, correria o risco de ser maçante. Realmente, tira todo o brilho de tudo. Here Margaret stopped and glanced at the remaining pages of this strange love letter. Aqui Margarete parou e deu uma olhada no restante das páginas daquela estranha carta de amor. They seemed to be filled chiefly with discussions of pictures and books, and with a slow smile she laid them by. Pareciam ser preenchidas principalmente com discussões sobre quadros e livros, e com um sorriso lento elas deixou de lado. She rose and began undressing. Before she lay down, she went to open the window. Ela se levantou e começou a se despir. Antes de deitar, foi abrir a janela. With her hand on the sill, she hesitated, feeling suddenly as though some danger were lurking outside, some inordinate desire waiting to spring upon her in the darkness. Com a mão no parapeito, ela hesitou, sentindo subitamente como se algum perigo espreitasse lá fora, algum desejo desmedido aguardando para saltar sobre ela na escuridão. She stood there for a long time, gazing at the infinite sweep of the sky. Ela ficou ali por muito tempo, contemplando a vastidão infinita do céu. Oh, it is all so little there, she murmured. Ah, é tudo tão pouco lá, ela murmurou. When everything else is so dwarfed, why should one expect love to be great? Why should one try to read highly colored suggestions into a life like that? If only I could find one thing in it all that mattered greatly, one thing that would warm me when I am alone. Will life never give me that one great moment? Quando todo o resto é tão diminuído, por que esperar que o amor seja grandioso? Por que tentar enxergar grandes sugestões coloridas em uma vida assim? Se ao menos eu pudesse encontrar uma coisa nisso tudo que realmente importasse, algo que me aquecesse quando estou sozinha. Será que a vida nunca me dará aquele único grande momento? As she raised the window, she heard a sound in the plum bushes outside. It was only the house dog roused from his sleep, but Margaret started violently and trembled so that she caught the foot of the bed for support. Quando ergueu a janela, ouviu um ruído nos arbustos de ameixa lá fora. Era apenas o cachorro da casa, despertado de seu sono, mas Margarete se sobressaltou violentamente e tremeu a ponto de se segurar no pé da cama. Again she felt herself pursued by some overwhelming longing, some desperate necessity for herself, like the outstretching of helpless, unseen arms in the darkness, and the air seemed heavy with sighs of yearning. Novamente ela se sentiu perseguida por um desejo avassalador, uma necessidade desesperada dela mesma, como braços invisíveis e indefesos que se estendiam na escuridão, e o ar parecia denso com suspiros de anseio. She fled to her bed with the words, "I love you more than Christ who died for me," ringing in her ears. Ela correu para a cama com as palavras, "Eu amo você mais do que Cristo que morreu por mim", ecoando em seus ouvidos. About midnight, the dance at Lockhart's was at its height. Cerca da meia-noite o baile na casa de Lockhart estava no auge. Even the old men who had come to look on,
caught the spirit of revelry, and stamped the floor with the vigor of old Silenus. Até os velhos que tinham vindo assistir foram contagiados pelo espírito de folia e sapateavam no chão com o vigor de um velho sileno. Eric took the violin from the Frenchman, and Minna Olsen sat at the organ, and the music grew more and more characteristic, rude, half-mournful music, made up of the folk songs of the North. Eric pegou o violino dos franceses, e Minna Oleson sentou ao órgão, e a música foi se tornando cada vez mais típica, rude, meio lamentosa, composta das canções folclóricas do norte. Songs that the villagers sing through the long night in hamlets by the sea, when they are thinking of the sun, and the spring, and the fishermen so long away. Canções que os aldeões cantam durante a longa noite em vilarejos à beira-mar, quando pensam no sol, na primavera, e nos pescadores que partiram há tanto tempo. To Margaret some of it sounded like Grieg's Peer Gynt music. Para Margarete, parte daquilo soava como a música de Peer Gynt, de Grieg. She found something irresistibly infectious in the mirth of these people who were so seldom merry, and she felt almost one of them. Ela achou algo irresistivelmente contagiante na alegria dessas pessoas que tão raramente se divertiam, e se sentiu quase parte delas. Something seemed struggling for freedom in them tonight, something of the joyous childhood of the nations which exile had not killed. Parecia que algo lutava por liberdade neles naquela noite, algo da infância alegre das nações que o exílio não havia matado. As garotas estavam todas ruidosas de alegria. O prazer vinha a elas muito raramente, e quando vinha, elas o agarravam de forma desenfreada e esmagavam suas asas trêmulas em seus dedos fortes e morenos. They had a hard life enough, most of them. Torrid summers and freezing winters, labor and drudgery and ignorance, were the portion of their girlhood. A vida era dura o bastante para a maioria delas. Verões escaldantes e invernos congelantes, trabalho, labuta pesada e ignorância eram a porção de sua juventude. A short wooing, a hasty, loveless marriage, unlimited maternity, thankless sons, premature age and ugliness, were the dower of their womanhood. Breve namoro, casamento apressado, sem amor, maternidade sem limites, filhos ingratos, envelhecimento prematuro e feiura eram o dote de sua vida de mulher. But what matter? Tonight there was hot liquor in the glass and hot blood in the heart. Tonight they danced. Mas que importava? Nesta noite havia bebida quente no copo e sangue quente no coração. Nesta noite elas dançavam. Tonight Eric Hermansson had renewed his youth. He was no longer the big, silent Norwegian who had sat at Margaret's feet and looked hopelessly into her eyes. Nesta noite, Eric Hermansson renovara sua juventude. Ele não era mais o grande norueguês silencioso que se sentava aos pés de Margarete, encarando seus olhos sem esperança. Tonight he was a man, with a man's rights and a man's power. Tonight he was Siegfried indeed. Nesta noite, ele era homem, com os direitos de homem e o poder de homem. Nesta noite ele era de fato Siegfried. His hair was yellow as the heavy wheat in the ripe of summer, and his eyes flashed like the blue water between the ice packs in the North Seas. Seus cabelos eram amarelos como o trigo denso na colheita de verão, e seus olhos brilhavam como a água azul entre as placas de gelo nos mares do norte. He was not afraid of Margaret tonight, and when he danced with her, he held her firmly. Ele não tinha medo de Margarete esta noite, e quando dançou com ela, segurou-a com firmeza. She was tired and dragged on his arm a little, but the strength of the man was like an all-pervading fluid, stealing through her veins, awakening under her heart some nameless, unsuspected existence that had slumbered there all these years. Ela estava cansada e pendia pouco de seu braço, mas a força daquele homem era como um fluido que a invadia, percorrendo suas veias, despertando sob seu coração alguma existência sem nome e insuspeita que ali adormecia havia anos. And that went out through her throbbing fingertips to his that answered. E essa existência fluía por seus dedos palpitantes até os dele, que respondiam. She wondered if the hoydenish blood of some lawless ancestor, long asleep, were calling out in her tonight, some drop of a hotter fluid that the centuries had failed to cool. Ela se perguntava se o sangue moleque de algum antepassado transgressor, há muito adormecido, a chamava naquela noite, alguma gota de fluido mais quente que os séculos não conseguiram esfriar. And why, if this curse were in her, it had not spoken before. But was it a curse, this awakening, this wealth before undiscovered, this music set free? E por que, se essa maldição existia nela, não se manifestara antes? Mas seria uma maldição, esse despertar, essa riqueza antes desconhecida, essa música liberta?
For the first time in her life, her heart held something stronger than herself. Was not this worthwhile? Pela primeira vez na vida, seu coração continha algo mais forte do que ela mesma. Não valia isso a pena? Then she ceased to wonder. She lost sight of the lights and the faces, and the music was drowned by the beating of her own arteries. Então ela parou de se perguntar. Perdeu a noção das luzes e dos rostos, e a música se afogou no pulsar de suas próprias artérias. She saw only the blue eyes that flashed above her, felt only the warmth of that throbbing hand which held hers and which the blood of his heart fed. Ela só viu os olhos azuis que brilhavam acima dela, só sentiu o calor daquela mão pulsante que segurava a sua, alimentada pelo sangue do coração dele. Dimly, as in a dream, she saw the drooping shoulders, high white forehead and tight, cynical mouth of the man she was to marry in December. Confusamente, como em um sonho, vislumbrou os ombros caídos, a testa branca e alta e a boca cínica e firme do homem com quem se casaria em dezembro. For an hour she had been crowding back the memory of that face with all her strength. Por uma hora ela vinha bloqueando a lembrança daquele rosto com toda a sua força. Let us stop, this is enough, she whispered. Vamos parar, já chega, ela sussurrou. His only answer was to tighten the arm behind her. A única resposta dele foi apertar o braço atrás dela. She sighed and let that masterful strength bear her where it would. Ela suspirou e deixou aquela força dominadora conduzi-la para onde quisesse. She forgot that this man was little more than a savage, that they would part at dawn. Ela esqueceu que aquele homem era pouco mais que um selvagem, que eles se separariam ao amanhecer. The blood has no memories, no reflections, no regrets for the past, no consideration of the future. O sangue não tem memórias, nem reflexões, nem arrependimentos pelo passado, nem consideração pelo futuro. Let us go out where it is cooler, she said when the music stopped. Thinking, I am growing faint here, I shall be all right in the open air. Vamos sair para um lugar mais fresco, ela disse quando a música parou. Pensando, estou ficando zonza aqui, devo melhorar ao ar livre. They stepped out into the cool blue air of the night. Eles saíram para o ar frio e azulado da noite. Since the older folk had begun dancing, the young Norwegians had been slipping out in couples to climb the windmill tower into the cooler atmosphere, as is their custom. Como os mais velhos haviam começado a dançar, os jovens noruegueses vinham saindo em casais para subir na torre do moinho e aproveitar o ar mais fresco, como é costume deles. You like to go up? Asked Eric, close to her ear. Você quer subir? Perguntou Eric, perto do ouvido dela. She turned and looked at him with suppressed amusement. How high is it? Ela se virou e o encarou com diversão contida. Qual a altura? 40 feet. About. I not let you fall. Uns 12 metros, mais ou menos. Não vou deixar você cair. There was a note of irresistible pleading in his voice, and she felt that he tremendously wished her to go. Havia uma nota de súplica irresistível na voz dele, e ela sentiu o quanto ele queria que ela fosse. Well, why not? This is a night of the unusual, when I am not myself at all, but am living in unreality. Tomorrow, yes, in a few hours, there would be the Vestibule Limited and the world. Bem, por que não? Esta é uma noite de coisas fora do comum, em que não sou eu mesma, mas vivo algo irreal. Amanhã, sim, em algumas horas, haverá o trem expresso e o mundo. Once at the top and seated on the platform, they were silent. Uma vez lá em cima, sentados na plataforma, ficaram em silêncio. Margaret wondered if she would not hunger for that scene all her life, through all the routine of the days to come. Margarete se perguntou se não sentiria fome daquela cena por toda a vida, ao longo de toda a rotina dos dias que viriam. Above them stretched the great western sky, serenely blue, even in the night, with its big burning stars, never so cold and dead and far away as in denser atmospheres. Acima dele se estendia o grande céu do oeste, serenamente azul, mesmo à noite, com suas estrelas grandes e ardentes, nunca tão frias, mortas e distantes quanto em atmosferas mais densas. The moon would not be up for 20 minutes yet, and all about the horizon, that wide horizon, which seemed to reach around the world, lingered a pale white light, as of a universal dawn. A lua ainda levaria 20 minutos para surgir, e em todo o horizonte, aquele amplo horizonte que parecia dar a volta ao mundo, pairava uma tênue luz branca, como se fosse uma aurora universal. The weary wind brought up to them the heavy odors of the cornfields. O vento cansado trazia até eles os odores pesados dos campos de milho.
The music of the dance sounded faintly from below. A música do baile soava vagamente lá embaixo. Eric leaned on his elbow beside her, his legs swinging down on the ladder. Eric se apoiou no cotovelo ao lado dela, com as pernas penduradas na escada. His great shoulders looked more than ever like those of the stone Doryphorus, who stands in his perfect, reposeful strength in the Louvre, and had often made her wonder if such men died forever with the youth of Greece. Seus grandes ombros pareciam mais do que nunca com os do Doryphorus de pedra, que se ergue em sua força perfeita e tranquila no Louvre, e que muitas vezes a fizera se perguntar se homens assim tinham desaparecido para sempre com a juventude da Grécia. How sweet the corn smells at night, said Margaret nervously. Como é doce o cheiro do milho à noite, disse Margarete, nervosa. Yes, like the flowers that grow in paradise, I think. Sim, como as flores que crescem no paraíso, eu acho. She was somewhat startled by this reply, and more startled when this taciturn man spoke again. Ela ficou tanto surpresa com essa resposta, e ainda mais surpresa quando esse homem taciturno voltou a falar. You go away tomorrow? Você vai embora amanhã? Yes, we have stayed longer than we thought to now. Sim, ficamos mais do que imaginávamos até agora. You not come back anymore? Você não volta mais? No, I expect not. You see, it is a long trip halfway across the continent. Não, creio que não. Entenda, é uma longa viagem, do outro lado do continente. You soon forget about this country, I guess. Você vai esquecer este lugar logo, eu acho. He knew that that look had never shone for her before, would never shine for her on earth again, that such love comes to one only in dreams or in impossible places like this, unattainable always. Ele sabia que aquele olhar nunca brilhara antes para ela, nunca mais brilharia na terra, que esse tipo de amor só acontece em sonhos ou em lugares impossíveis como aquele, sempre inalcançável. No, Eric, I will not forget. You have all been too kind to me for that. And you won't be sorry you danced this one night, will you? Não, Eric, não vou esquecer. Vocês todos foram gentis demais comigo para isso. E você não vai se arrepender de ter dançado esta noite, vai? I never be sorry. I have not been so happy before. I not be so happy again, ever. You will be happy many nights yet. I only this one. I will dream sometimes, maybe. Eu nunca vou me arrepender. Nunca fui tão feliz antes. Nunca mais serei tão feliz de novo. Você ainda será feliz muitas noites. Eu só tenho esta. Talvez eu sonhe às vezes. The mighty resignation of his tone alarmed and touched her. It was as when some great animal composes itself for death, as when a great ship goes down at sea. A poderosa resignação no tom dele a assustou e comoveu. Era como quando um grande animal se prepara para a morte, como quando um grande navio afunda no mar. She sighed, but did not answer him. Ela suspirou, mas não respondeu. He drew a little closer and looked into her eyes. Ele se aproximou pouco mais e olhou em seus olhos. You are not always happy too? He asked. Você também não é sempre feliz? Ele perguntou. No, not always, Eric. Not very often, I think. Não, nem sempre, Eric. Acho que não muito frequentemente. You have a trouble? Você tem problema? Yes, but I cannot put it into words. Perhaps if I could do that, I could cure it. Sim, mas não consigo expressá-lo em palavras. Talvez se eu conseguisse, poderia curá-lo. He clasped his hands together over his heart, as children do when they pray, and said falteringly, If I own all the world, I give him you. Ele juntou as mãos sobre o coração, como as crianças fazem ao rezar, e disse, hesitante, se eu possuísse o mundo inteiro, eu o daria a você. Margaret felt a sudden moisture in her eyes, and laid her hand on his. Margarete sentiu de repente uma umidade nos olhos e pousou a mão sobre a dele. Thank you, Eric. I believe you would. But perhaps even then I should not be happy. Perhaps I have too much of it already. Obrigada, Eric. Acredito que você faria isso. Mas talvez, mesmo assim, eu não fosse feliz. Talvez eu já tenha muito disso. She did not take her hand away from him. She did not dare. She sat still and waited for the traditions in which she had always believed to speak and save her. But they were dumb. Ela não tirou a mão de sobre a dele. Não teve coragem.
Ficou parada e esperou que as tradições em que sempre acreditara falassem e a salvassem. Mas elas estavam mudas. She belonged to an ultra-refined civilization which tries to cheat nature with elegant sophistries. Ela pertencia a uma civilização ultra-refinada que tenta enganar a natureza com sofismas elegantes. Cheat nature? Bah! One generation may do it, perhaps two. But the third, can we ever rise above nature or sink below her? Enganar a natureza? Bah! Talvez uma geração consiga, quem sabe duas, mas a terceira, será que podemos nos elevar acima da natureza ou afundar abaixo dela? Did she not turn on Jerusalem as upon Sodom, upon Saint Anthony in his desert as upon Nero in his seraglio? Ela não se voltou contra Jerusalém como contra Sodoma, contra Santo Antão em seu deserto como contra Nero em seu harém? Does she not always cry in brutal triumph? I am here still, at the bottom of things, warming the roots of life. You cannot starve me, nor tame me, nor thwart me. I made the world, I rule it, and I am its destiny. Ela não clama sempre em triunfo brutal. Ainda estou aqui, no fundo de tudo, aquecendo as raízes da vida. Vocês não podem me matar de fome, nem me domar, nem me frustrar. Eu fiz o mundo, eu o governo, e sou seu destino. This woman, on a windmill tower at the world's end with a giant barbarian, heard that cry tonight, and she was afraid. Essa mulher, em cima de uma torre de moinho no fim do mundo com um gigante bárbaro, ouviu aquele brado esta noite, e teve medo. Ah! The terror and the delight of that moment when first we fear ourselves. Until then we have not lived. Ah! O terror e o êxtase daquele instante em que tememos a nós mesmos pela primeira vez. Até então não vivêramos. Come, Eric, let us go down. The moon is up and the music has begun again, she said. Vamos, Eric, vamos descer. A lua surgiu e a música começou de novo, ela disse. He rose silently and stepped down upon the ladder, putting his arm about her to help her. Ele se levantou em silêncio e começou a descer pela escada, colocando o braço em volta dela para ajudá-la. That arm could have thrown Thor's hammer out in the cornfields yonder, yet it scarcely touched her, and his hand trembled as it had done in the dance. Aquele braço poderia ter lançado o martelo de Thor pelos milharais lá embaixo, mas mal tocava nela, e a mão dele tremia como acontecerá na dança. His face was level with hers now, and the moonlight fell sharply upon it. O rosto dele estava agora na mesma altura do dela, e a luz do luar incidia nitidamente sobre ele. All her life she had searched the faces of men for the look that lay in his eyes. Por toda a vida ela buscará nos rostos dos homens o olhar que agora via nos olhos dele. She knew that that look had never shone for her before, would never shine for her on earth again, that such love comes to one only in dreams or in impossible places like this, unattainable always. Ela sabia que aquele olhar nunca brilhara antes para ela, nunca mais brilharia na terra, que esse tipo de amor só acontece em sonhos ou em lugares impossíveis como aquele, sempre inalcançável. This was love's self. In a moment it would die. Aquilo era o próprio amor, e em um momento ele morreria. Stung by the agonized appeal that emanated from the man's whole being, she leaned forward and laid her lips on his. Picada pelo apelo agonizante que emanava de todo o ser daquele homem, ela se inclinou e pousou seus lábios nos dele. Once, twice and again she heard the deep respirations rattle in his throat while she held them there, and the riotous force under her head became an engulfing weakness. Uma, duas e mais uma vez ela ouviu as respirações profundas vibrarem na garganta dele enquanto beijava, e a força desenfreada sob sua cabeça se transformou em uma fraqueza que tudo engolia. He drew her up to him until he felt all the resistance go out of her body, until every nerve relaxed and yielded. Ele a puxou para si até sentir toda a resistência sair do corpo dela, até cada nervo relaxar e ceder. When she drew her face back from his, it was white with fear. Quando ela afastou o rosto do dele, estava pálido de medo. Let us go down, oh my God! Let us go down, she muttered. Vamos descer, oh, meu Deus! Vamos descer, murmurou ela. And the drunken stars up yonder seemed reeling to some appointed doom as she clung to the rounds of the ladder. E as estrelas bêbadas lá em cima pareciam cambalear para algum destino marcado enquanto ela se agarrava aos degraus da escada. All that she was to know of love she had left upon his lips. Tudo o que ela chegaria a conhecer do amor, deixará sobre os lábios dele. The devil is loose again, whispered Olaf Olsen, as he saw Eric dancing a moment later, his eyes blazing. O diabo está solto de novo, sussurrou Olaf Olesen, ao ver Eric dançando pouco depois,
com os olhos em chamas. But Eric was thinking with an almost savage exultation of the time when he should pay for this. Mas Eric pensava com quase selvagem exultação na hora em que pagaria por aquilo. Ah, there would be no quailing then. If ever a soul went fearlessly, proudly down to the gates infernal, his should go. Ah, não haveria hesitação então. Se alguma vez uma alma desceu destemida, orgulhosa, aos portões infernais, seria dele. For a moment he fancied he was there already, treading down the tempest of flame, hugging the fiery hurricane to his breast. Por um instante, ele imaginou já estar lá, pisoteando a tempestade de chamas, abraçando o furacão ardente contra o peito. He wondered whether in ages gone, all the countless years of sinning in which men had sold and lost and flung their souls away, any man had ever so cheated Satan, had ever bartered his soul for so great a price. Ele se perguntava se em eras passadas, todos os incontáveis anos de pecado em que os homens venderam e perderam e jogaram fora suas almas, algum homem já enganara Satanás tanto assim, já trocara sua alma por um preço tão alto. It seemed but a little while till dawn. Parecia que em pouco tempo chegaria a madrugada. The carriage was brought to the door and Willis Elliot and his sister said goodbye. Trouxeram a carruagem à porta e Willis Elliot e sua irmã se despediram. She could not meet Eric's eyes as she gave him her hand, but as he stood by the horse's head, just as the carriage moved off, she gave him one swift glance that said, "I will not forget." Ela não conseguiu encarar os olhos de Eric ao lhe estender a mão, mas enquanto ele estava junto à cabeça do cavalo, no momento em que a carruagem partia, ela lhe lançou um olhar rápido que dizia, "Não vou esquecer." In a moment the carriage was gone. Em um instante a carruagem se foi. Eric changed his coat and plunged his head into the water tank and went to the barn to hook up his team. Eric trocou de casaco, mergulhou a cabeça no reservatório de água e foi ao celeiro para atrelar seus cavalos. As he led his horses to the door, a shadow fell across his path, and he saw Skinner rising in his stirrups. Enquanto conduzia os cavalos até a porta, uma sombra cruzou seu caminho, e ele viu Skinner se erguer nos estribos. His rugged face was pale and worn with looking after his wayward flock, with dragging men into the way of salvation. Seu rosto áspero estava pálido e abatido de tanto cuidar de seu rebanho indócil, de arrastar homens para o caminho da salvação. "Good morning, Eric. There was a dance here last night?" he asked sternly. "Bom dia, Eric." Houve um baile aqui ontem à noite? Ele perguntou, severo. "A dance? Oh yes, a dance," replied Eric, cheerfully. Baile? Ah, sim, baile, respondeu Eric, animado. "Certainly you did not dance, Eric." Certamente você não dançou, Eric. "Yes, I danced. I danced all the time. Dancei, sim." Dancei o tempo todo. The minister's shoulders drooped, and an expression of profound discouragement settled over his haggard face. Os ombros do pregador caíram, e uma expressão de profundo desânimo tomou seu rosto abatido. There was almost anguish in the yearning he felt for this soul. Havia quase angústia no anseio que ele sentia por aquela alma. "Eric, I didn't look for this from you. I thought God had set his mark on you if he ever had on any man. And it is for things like this that you set your soul back 1,000 years from God. O foolish and perverse generation." Eric, não esperava isso de você. Pensei que Deus tivesse colocado seu selo em você, se é que o colocará em algum homem. E é por coisas assim que você afasta sua alma 1000 anos de Deus. Ó geração insensata e perversa. Eric drew himself up to his full height and looked off to where the new day was gilding the corn tassels and flooding the uplands with light. Eric se ergueu por completo e olhou para onde o novo dia dourava as espigas de milho e inundava as terras altas de luz. As his nostrils drew in the breath of the dew and the morning, something from the only poetry he had ever read flashed across his mind, and he murmured, half to himself, with dreamy exultation. Enquanto suas narinas inspiravam o orvalho e a manhã, algo da única poesia que ele já lera passou-lhe pela mente, e ele murmurou, meio para si, com exultação sonhadora. "And a day shall be as 1,000 years, and 1,000 years as a day." E dia será como 1000 anos, e 1000 anos como dia. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.